Essas foram as imagens da velocidade, adrenalina e emoção que tomaram conta do kartódromo Ayrton Senna em Pato Branco durante o último final de semana. As finais da Copa Paraná de kart e Copa Sudoeste e Oeste de kart reuniram um público expressivo de Pato Branco e toda a região que gosta da velocidade e emoção a cada reta e curva da pista do kartódromo. Segundo o presidente do Kart Clube de Pato Branco, Zumir Bertual, ao todo cerca de 100 pilotos do Paraná, Santa Catarina e até de Assunção, Paraguai, marcaram presença nas finais das competições em Pato Branco. Quase 90 pilotos na pista, foi grande a disputa, a chuva só veio nas últimas três provas, então o tempo não interferiu no desenvolvimento da prova, né? A autoridade máxima da velocidade desse esporte a motor é o presidente da CBA, Confederação Brasileira do Automobilismo, o senhor Cleiton Pinteiro, que esteve em Cascavel e veio conhecer a nossa pista aqui em Pato Branco. E junto com ele veio o Rubens Gatti, que ele é presidente da Federação Paranaense de Automobilismo. Quer dizer, uma avaliação também positiva de quem conhece muito a velocidade. Ah, com certeza. Isso... foi como teve o filho do prefeito de Cascavel, lá, o filho do Bueno, Edgar Bueno, ele falou que isso foi um presente para os pilotos, principalmente para a categoria dos estreantes, novatos ali, os mirim, cadete, e esse pessoal aí foram presenteados com a visita do presidente da CBA. Zumir também destacou os grandes vencedores, entre eles kartistas de Pato Branco. O maior vencedor foi o Gabriel Casagrande, que ele ficou campeão na Copa Paraná, sobrou 14 pontos, 15 pontos. O Matheus Sagin ficou em terceiro lugar por 2 pontos, ele não ficou em segundo. Então são dois pilotos que participaram de todas as etapas da Copa Paraná, é onde que eles se deram muito bem. São de Pato Branco. São de Pato Branco. Daí de outras provas, teve outros que participaram, que nem o filho do Cleomar Miranda, ele ficou em primeiro no campeonato regional, e o meu filho Gustavo Bertual ficou em terceiro, que ele participou só da prova de Pato Branco. Quais são as novas, as próximas etapas do kart para Pato Branco? Só ano que vem ou esse ano teremos alguma prova? Olha, estamos estudando uma parceria com o Ricardo Guerra aí para a gente fazer uma prova de longa duração, onde a gente vai adesivar os karts com as entidades de Pato Branco e a gente vamos ter uma premiação em dinheiro. O kart que ganhar estará adesivado com uma entidade, aquela entidade será premiada com o dinheiro. Então o piloto vai, participa, se diverte e a entidade vai ganhar o valor. Estamos estudando isso aí para o começo do ano que vem.